Governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, visitou Campinas para entender os estragos causados pelas fortes chuvas. O republicano esteve no Jardim das Bandeiras, onde uma ponte caiu, e depois foi para o Jardim Santa Cruz, que sofreu com a destruição de cabeceira dos córregos. O chefe do Executivo do Estado vai atuar na recuperação imediata dos locais e na assistência às pessoas atingidas. Além de Campinas, Tarcísio também foi a Capivari e Montemor. Precisa atuar em medidas que sejam preventivas e estruturantes. Como eu falei, a questão do desassoreamento do rio é uma questão importante e a remoção das pessoas que moram em áreas de risco. Então a gente precisa dar moradia, o programa habitacional precisa alcançar essas pessoas para que a gente dê um alívio. Né? A gente precisa dar dignidade e vamos trabalhar em conjunto aí com o prefeito para resolver definitivamente essa situação. Então as pessoas que estão nessa área mais próxima da várzea e que são atingidas rotineiramente, precisam ser alcançadas por um programa habitacional. A população pode contar com o governo do estado? Com certeza, pode contar com o governo do estado. Acho que a nossa presença aqui, né, indica isso. O prefeito também tem sido recebido lá, né, pelas nossas equipes. E nós vamos trabalhar, né, em parceria com a prefeitura para trazer a solução para a população, que é o que a gente quer. E agora vamos falar de vaidade. Você costuma ter perda constante de cabelo? Bom, isso tem um motivo, sintomas e também como tratar. Vamos conferir os detalhes na reportagem especial da Soraya Lawande. De um simples desconforto ou dor local,